Fala, Fiel. Estou trazendo mais notícias quentes do Timão aqui no canal Jornal do Corinthians, sua dose diária de informação. Se você não é inscrito no canal, já se inscreva e deixe o seu like para fortalecer. Então, chega de enrolação e vamos para a notícia. O goleiro Cássio está vivendo um dos melhores momentos de sua carreira em 2022 como goleiro titular absoluto do Corinthians. As atuações do goleiro na temporada fizeram a fiel torcida pensar em uma possível convocação do gigante corintiano voltar à seleção brasileira, considerando também a sua ótima relação com o técnico da seleção, o Tite, e de olho na disputa da Copa do Mundo que vai ser realizada no Catar. Os números do gigante no Campeonato Brasileiro são bem melhores do que as do goleiro do Palmeiras, o Everton, o goleiro do nosso arquirrival, vem sendo com frequência chamado pelo Tite. Cássio disputou 24 jogos no Brasileirão contra 25 de Everton, do Palmeiras. Em comparação com o palmeirense, o goleiro do Timão realizou mais defesas, 75 contra 70, mais defesas dentro da área, 40 contra 29, e mais defesas difíceis, 18 contra 11. Cássio ainda leva vantagem sobre o Everton no percentual de bolas defendidas, 80% contra 79%, e registra uma nota média maior, 7,17, do que o goleiro do Palmeiras, 7,05 no Brasileirão. Além disso, ambos sofreram as mesmas quantidades de gols, 19, e não cometem nenhum erro defensivo grave. Por outro lado, o jogador do Palmeiras ficou 48% do jogo sem ser vazado, contra 42% do gigante Cássio. Apesar do goleiro do Corinthians registrar números bem melhores do que o Everton no Brasileirão, a tendência é que o palmeirense ocupe a vaga de terceiro goleiro na seleção brasileira, na Copa do Mundo do Catar, que será disputada entre novembro e dezembro. Em entrevista recente, o gigante Cássio valorizou sua temporada no Timão, mas destacou a qualidade dos goleiros que vêm sendo chamados por Tite. Este ano tenho feito uma temporada muito regular desde o começo, de bons momentos, ajudando o Corinthians. Acho que a seleção tem grandes goleiros. Os três que vêm sendo convocados vêm muito bem, são merecedores de estar lá, mas quem escala é o Tite. Eu tento fazer o meu melhor aqui no Corinthians, declarou Cássio em agosto. Cássio é uma lenda no Corinthians. É considerado por muitos não só o maior goleiro da história do Corinthians, mas também como o maior jogador de todos os tempos do Timão. E eu vou ficando por aqui. Lembre-se de deixar o seu like e se inscrever no nosso canal. Aqui você vai ficar sempre muito bem informado sobre todas as novidades do Timão. Então até o próximo vídeo, fiquem com Deus e vai Corinthians!